Nós estamos começando mais uma semana e nesta terça-feira a gente vai acompanhar um pouco do trabalho da equipe do DEMLURB. Nós estamos no Centro de Apoio aqui na Avenida Brasil e nós vamos conhecer hoje um pouquinho da história da Regina, que trabalha no DEMLURB há 3 anos. Ela é uma das responsáveis por deixar a nossa cidade cada vez mais limpa. Vamos conhecer a Regina? Vamos lá? Tudo bem? Deixa eu dar um abraço. Muito prazer. Tudo bem, tudo eu. Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Vamos começar mais um dia de trabalho? Se Deus quiser. Conta pra mim, como é que você entrou no DEMLURB? Quanto tempo você está trabalhando aqui na empresa? Tem 3 anos que eu estou trabalhando aqui. Me sinto bem, maravilhosa. Espero continuar mais vezes ainda, se Deus quiser. E pronto, todos os dias da minha vida. Como é que é a sua rotina antes de vir pra cá? Que horas que você levanta? Como é que é? Eu levanto às 5:15, pego o ônibus 6:10. Antes disso, eu coloco minha filha no colégio. Tenho que colocar minha filha no colégio, pego o ônibus, faço a trajetória todinha, subo a Avenida Francisco Miradino todinha, chego aqui, tomo café, tomo sopa, pego meu carro, bato meu cartão, pego o carrinho e vou embora. Com brilho nos olhos, Dona Lucy, que atua no DEMLURB há mais de 2 décadas, fala com orgulho da casa que conquistou através de seu trabalho. Quanto tempo você está no DEMLURB? Eu tenho 23. 23 anos aqui? Muito bom. O que você acha de trabalhar no DEMLURB, de trabalhar com essas pessoas? Ah, maravilhoso, são todos amigos, é bom demais. O que você já conseguiu com o seu trabalho? A minha casinha. Nossa Deus, minha casinha hoje é palácio. Graças a Deus, criei 4 filhos. E não tinha casa, não. Depois que eu vim pra cá que eu consegui. Depois de forrar o estômago e de pegar o lanche para mais tarde, Regina dá início à sua rotina de trabalho. Ela sai do centro de apoio do Departamento Municipal de Limpeza Urbana e segue em direção ao seu trecho, as ruas, que a limpeza é de sua responsabilidade. O trecho de Regina começa na Barão de Cataguases. No caminho, ela compartilhou comigo um pouco de sua história e até mesmo seus sonhos. Casada, mãe de um casal de filhos, ela mora no bairro Vale Verde. Trabalhando no DEMLURB, melhorou sua casa e quer construir mais uma. Para dar mais conforto à família, quer comprar um carro. No trabalho, o que mais a incomoda é a falta de conscientização da população com o descarte irregular do lixo. 2 vezes ao dia eu varro essa Barão de Cataguases aqui. Tem pessoas que falam, não adianta você varrer, que daqui a pouco tem gente que para, fala, daqui a pouco tá tudo sujo. Aí eu falo, não tem problema não, depois eu volto. Vou deixar que eu volto aqui, vou ter que voltar, né, e volto. Todos os dias, o DEMLURB recolhe das principais vias do centro cerca de 4 toneladas de lixo. É isso mesmo que você ouviu. Todos os dias, apenas das principais vias do centro, 4 toneladas de lixo são descartadas de forma irregular. Com as chuvas, este material pode ir parar nas bocas de lobo, causando entupimentos. Outra notícia triste é que, por semana, o DEMLURB recolhe das margens do rio Paraibuna outras 5 toneladas. Atuando na varrição, o DEMLURB conta com 120 funcionários. Mas, ao todo, o departamento possui cerca de 1.000 servidores trabalhando diariamente na limpeza da cidade. Orgulhosa do trabalho que desempenha, Regina leva a vida com bom humor e sempre com um sorriso nos lábios. Assim como muitas mulheres, Regina acumula várias funções. Esposa, mãe e dona de casa, ela tem um título que não é para qualquer uma, não. Regina é Miss. Este ano, ela venceu o concurso e levou para casa o título de Miss Gari 2016. Para te falar a verdade, foi a primeira vez que eu entrei no teatro de esporte. Primeira vez. Foi uma emoção muito grande. Olhei para cima, olhei para o lado, olhei para o outro e falei, meu Deus, será que é aqui que eu vou ganhar mesmo? Quando me olhei no espelho, eu falei, já não é eu. Eu falei, é você mesmo. Não sou eu. Eu falei, é você mesmo, Regina. Porque eu nunca me maquiei assim. E nunca tinha botado um vestido daquele assim em mim. Então para mim, foi deslumbrante, maravilhoso. Foi a segunda emoção da minha vida, que primeiro foi meus 2 filhos. Uhum. Klebe e Maria Fernanda. Uhum. Meus 2 filhos. E o segundo foi esse. Só acreditei quando botaram a faixa em mim mesmo e quando eu ganhei aquele buquê lindo, vermelho, do prefeito. Nossa, muito bom, gente. Depois de compartilhar com a gente um pouco do seu dia de trabalho, Regina fez questão de deixar um recado. Pessoas, ter mais consciência pelo trabalho que a gente faz da limpeza. Pessoal, não jogue lixo no chão, não jogue lixo na calçada, jogue lixo dentro da lixeira, por favor. E é cantando que nos despedimos de Regina. A limpeza da manhã foi concluída.
À tarde, ela volta nos mesmos locais para, mais uma vez, recolher os descartes irregulares deixados por aqueles que ainda não se conscientizaram. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar.